É, quando eu bebo, às vezes eu fico meio doida. É isso que eu quero. Eu não quero que você pense que eu sou esquisita ou coisa assim, porque eu não costumo ir para casa dos rapazes logo que eu conheço. Mas eu me senti muito à vontade com você. Isso é legal, gata. Sempre que estiver comigo, quero que relaxe e seja você mesma. Você é tão sujo. Eu devia ir embora. Ei, vem cá. Relaxa, neném, relaxa. Tá bom? Só relaxa. Você não vai a parte alguma. Você está em boas mãos agora, garota. O Lock Dog vai cuidar bem de você. Tem certeza que está tudo bem? Eu só quero que seja você mesma, tá bom? Eu disse que eu posso ficar um pouco doida. É, fique doida. Vem. Tá legal. Seu filho da mãe, vamos logo com isso. Parte alguma! Me solta! Me solta! Ar fresco, peixe fresco. Nada como um bom passeio ao ar livre, não é, pai? Pai, podemos falar de adolescente para adolescente? Eu conheci essa garota. Ela é muito especial. Ela vai se mudar do bairro em poucos dias e eu tô pensando em ir com ela. Cara, quem é essa garota? O nome dela é Dashique. Dashique? Dashique, lá da Avenida Penetração, não, é? Qual é, pai? Não me diga que também dormiu com ela. Não é nada disso, não. Não é nada disso. Mas ela sabe dar uma boa transada. O quê? Não é nada, não. Mas fale mais sobre a garota. De qualquer jeito, eu acho que tô apaixonado. Então o quê? Vocês já transaram, né? Já. Espere aí. Você usou camisinha? Não. Joia! Esse é meu garoto! Esse é meu garoto! Nunca use camisinha porque tira toda a sensibilidade! É. Só que agora, ela tá grávida. E eu não sei o que fazer. Rapaz, veja. Eu vou lhe dar os mesmos conselhos que meu pai me deu, certo? Não tenha esperança. Os sonhos são para os otários. Não há futuro para você. E nem pense em arrumar emprego, Trey. Porque não há lugar na mão de obra para um homem negro. Espera, o que está querendo me dizer é para eu não me deixar apanhar pelo sistema do homem branco de perpétuo alto desemprego que se resume em tentar sobreviver de cheques da Previdência Social, certo? Rapaz, não há nada de errado com cheques da Previdência Social. É dinheiro fácil. Nossa família vem sobrevivendo há 6 gerações disso aí. Obrigado, pai. Sabe sempre o que dizer, cara. Você não sabe. Eu, garoto Trey, se arranjando com o sexo. Ficar trancafiado na cidade não é a mesma coisa. Vamos lá, cara. Droga, vamos pegar esses negros e acabar com eles, cara. Qual é? É isso aí, cara. Tá escrito aqui. Vamos nessa. Vamos lá. Dirige aí. Vai. Vamos logo. E aí, Locke? E aí, Trey? Sabe, eu não acredito que você vai finalmente deixar a vizinhança. Eu e a Dashique vamos nos amarrar. Tem que amarrar as trompas daquela piranha. Não. Enfim. Eu acho que vamos ficar bem. Ei, por que não vem com a gente? Quê? Viajar numa mala de correio? Essa é a ideia mais idiota que eu já ouvi. De qualquer jeito, vê se te cuida. Vamos, cara. Você tá falando com o Lock Dog. Você sabe que eu vou ficar legal. Droga. Ei, Trey.
Nunca esqueça, cara. Mesmo que eles não saibam. Ou não demonstrem. Ou não se preocupem em ser uma ameaça ao Centro-Sul, sugados pela vizinhança. Porque é disso que se trata, Trey. Mas que diabos ele está falando? E aí, amigão? E como aí? É que vai, cara? Ei, você quer um pouco? Faz crescer cabelo nas suas bolinhas. Ei, cara, não fique dando álcool para essa criança. Ah, você não é o pai dele. Não sou. Nashiki, sua safada! É melhor me devolver o dinheiro da pensão! Ei, que rola, carinha? Shhh. Como eu dizia, o que vai ser hoje à noite? Cuida da minha garota, tá bom? E do caminhão. O quê? Qual é, Trey? Sabe que eu tô brincando com você. Floco de neve. Oh, sim, meu grande guerreiro de chocolate. Oh. Oh. Durreg, toma conta da sua mãe. Você sabe que pisou na bola, não tá sabendo? Sabe, sim. É, sabe, sim. Você tá me ouvindo? Ei, vovó. Tenho algo mais agora. Ora, vá pro inferno! Eu sei, irmã, eu sei. Você vai sentir a falta dele, não é? É isso aí. Onde vou encontrar um idiota submisso que tome conta de mim e dos meus 7 filhos? Oh, Astrid! Ouça, irmã, ouça! Você...